Olá, eu sou a Bruna e estou aqui para convidar vocês para assistir o espetáculo Ecos, que fica durante todo o mês de março em Campinas, no Teatro Amil, sextas, sábados e domingos. Então, é uma excelente oportunidade para vocês verem uma peça linda, com excelentes atores, onde você vai ver uma história com muito mistério, com muita sensualidade também e, é claro, vai se divertir. Então, aproveita, Ecos.